meio à multidão, estavam a mulher, ela estava enferma, não sabia o que fazer. Os recursos humanos haviam se esgotado, sem saber o que fazer. Em meio à multidão entrou e ouviu dizer que ali passava o Rei dos Reis. Mais do que depressa a mulher tocou na orla do vestido de Jesus. Então virtude dele saiu. Daquela mesma hora a mulher sarou, e Jesus então disse assim: alguém me tocou. Seu discípulo disse assim a ele: como não tocar em ti, se a multidão Jesus te oprime? O tocar em mim foi diferente, pois senti no meio desta gente que virtude saiu de mim. Aquela mulher nas vestes de Jesus e sarou. É preciso uma atitude sua, é preciso ter fé. Toque agora em Jesus e todo mal que te aflige vai cair ao chão. Toque agora em Jesus, não importa teu problema, tua situação. Toque agora em Jesus pela fé. Seu discípulo disse assim a ele: como não tocar em ti, a multidão Jesus te oprime? O tocar em mim foi diferente, pois senti no meio desta gente que virtude saiu de mim. Aquela mulher tocou nas vestes de Jesus e sarou. É preciso uma atitude sua.